tu pacifista. Sempre não se diz, ação de frio. Sou a vítima de humana, sempre pagando pelo lucro de uma guerra sionista. Polícia sionista de uma guerra artista. Guerra sionista de poder de força militar. Assassino de bandeira, defensiva, escolhe sua cinta, Palestina, Lombardia, governo não, é cobrindo o Líbano de sangue. Y la mayoría.